Ola, son Silvia Penas e vou recomendarvos un libro. Neste caso, un libro de poesía. O mar sen nós, de Augusto Meneguin, un poeta brasileiro. É publicado pola editora Urutau. Direi vos del que é un libro como o mar, profundo, intenso e horizontal. Desde hai uns meses converteuse nun dos meus libros de cabeceira, ao que volvo constantemente. Vou vos ler o que di do libro Tiago Marão Villela. Espera teus olhos adormecerem, leitor, para então abrires este livro, pois O Mar Sem Nós é um livro de silêncios. Espera, assim os teus olhos distraírem-se da grafia para que possas deitar nesta cama. O mar ou uma cama? Um livro horizontal.